Essa atividade de trabalho de vocês deve ser, meu irmão, uma loucura. Porque é 2022, né? O que mais tem é uns caras com ziquezeira na cabeça. Cara. É, cara. É. É, o... Eu diria que o volume de atendimento nos últimos três anos aumentou explodiu, bastante né? explodiu. E algumas é, coisas novas, cara. Problema com pornografia. É uma inundação no consultório, velho. Não eu não sei o Problema se é com seu. pornografia. Se você me perguntasse 10 ah. anos atrás, se pornografia era alguma coisa perigosa, não. Hoje pornografia é um É pior que cocaína. É mais, fácil, é mais fácil tratar um viciado em cocaína do que um viciado em cara, pornografia. É foda, velho. Que isso, é? cara? Juro punhetinha do mal. No, no banheiro punhetinha, do trabalho... Punhetinha do mal não, associação entre pornografia e punheta. Como assim? Porque, porque punheta sem pornografia, você vai bater uma. Certo? Agora com pornografia, toda hora que você estiver entediado, você vai acessar a pornografia e vai bater uma punheta. O cara não está batendo punheta porque ele está com tesão. Ele está batendo punheta porque ele está entediado, porque a dopamina do cérebro dele baixou. Que pira, cara! Qualquer, qualquer vício ou comportamento que envolve dependência, basicamente, basicamente duas coisas ativam aquele vício. Hum. Tédio isso as pessoas muitas vezes não sacam e o estímulo de querer aquilo muitas vezes você busca uma droga porque você viu alguma pista ambiental que relaciona você a buscar aquela droga o pessoal tem que entender uma parada Igor que vício ele é extremamente contextual por exemplo se você tem problema com álcool, normalmente você vai ter vontade de beber álcool quando você está com um amigo que bebe álcool com você. Ou quando você vai ao bar que você normalmente bebe álcool. Ou um, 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 uma contextualização temporal. O seu cérebro sabe que chegou sexta-feira e começa a te dar vontade de beber álcool. Entendi. Seu cérebro sabe e, calcular tempo, cara. Uhum. Sabe calcular tempo. Pornografia tem bons estudos mostrando que é, no cérebro. A pornografia atua nas mesmas regiões e pelos mesmos mecanismos de outras drogas. Então você vê uma pista, sei lá, uma mina com uns peitão no TikTok dançando. Aquilo ali liga umas Instagram. regiões no seu cérebro no Instagram. No Instagram, Aquilo tem uma gostosa liga, no Instagram. Liga uma região no seu cérebro que a gente chama de área tegmentar ventral, não precisamos saber esses nomes. A TV. A TV, essa área joga neurônios, que são células do seu cérebro, tem ramificações de neurônios até uma região chamada núcleo acumbente numa regiãozinha chamada estriado ventral fica no protocéfalo basal e lá essas é, não precisam saber esses <laughs> mas, cara. mas <laughs> é importante falar meu a galera que tá que estuda isso daí que depois gosta de pesquisar hum. esses neurônios vomitam ali um neurotransmissor chamado dopamina isso você já ouviu falar esse já e te dá motivação em acessar a pornografia hum. e fazer aquilo motivação e prazer só que o que que acontece, cara? Não é só o cara não tá sentindo tesão de verdade. Não, cara. Ele acha que está, mas não está. Não, ele nem sabe o que está sentindo tesão. Ele está ali é, de bobeira, daí começa a bater o tédio. Ele está com o celular e vai acessar o celular porque ele não está, ele não tá querendo dar uma gozada. Ele está querendo dar uma liberada de dopamina no Caralho, núcleo cumbente, cara. Entendi. Que só que qual é? Que é o problema, meu? Hum. Esse núcleo acumbente... Ele fica ao lado de uma região chamada de estriado dorsal. E a região do estriado dorsal é a região do nosso cérebro onde estão os vícios. Então você começa a liberar muita substância aqui, por um mecanismo chamado de neuroplasticidade, ou seja, mudança conformacional do seu cérebro, aquela circuitaria envolvida pela punheta migra. Desculpa. É legal que o cara tá falando um monte de termo técnico. O cara vai do nada o entrar, né? o, o estriado dorsal. Do, o estriado dorsal. <laughs> Olha, a punheta vai lá pro núcleo caudado. Do... Cara, e essa circuitaria começa a migrar, cara. E aí você começa a formar um processo de dependência. O seu comportamento começa a precisar daquilo ali. E aí forma um vício. Que pira. E, e aí tem uma coisa interessante nisso, né, cara? Porque daí, por exemplo, tá, mas por que, que você não consegue parar a pornografia? Porque, pô, então eu não quero fazer pornografia, uhum. porque a partir do momento que ela começa a dorsalizar, que nem ele está falando, né, ela, vai, ela vai criando uma rede, porque ele falou é, é a rede do vício, não é a rede do hábito. É o mesmo você, lugar. Você é cheio de hábito. Ali, é, na, na neuropsicologia, a gente diz que ali é a formação de esquemas, onde você forma aqueles comportamentos habituais que você não precisa prestar tanta atenção, uhum. que você faz tipo dirigir carro. Cara, é isso é que... muito estranho. Outro é... dia, cara, é... desculpa te interromper, não, mas favor. é que assim sobre isso é muito Outro dia eu tava aqui e aí eu entrei no carro e aí depois eu tava em casa. Isso, é. isso, porque você não precisa. Eu pensei, caralho, é. você não precisa dar atenção para fazer. Eu isso. fico com medo assim às vezes, eu assim, caralho, parei no sinal. Eu não lembro mais, tá ligado? É, é, é automatico. E totalmente... isso que aconteceu no seu cérebro acontece no mesmo lugar que os vícios, isso. ou seja, no cérebro, cara. Presta atenção no que eu vou te falar agora, velho. No cérebro um vício é um hábito, é a mesma coisa um super hábito um, um, um hiper hábito isso é um hiper hábito você faz aquilo automático e não consegue controlar é louco isso, né? e, e o ambiente <laughs> muito aciona muito legal Hã? e o ambiente aciona mas eu te falar que essa essa rede dorsal ela começa a, a, a operar automaticamente né? então por exemplo o que que acontece você está dirigindo o teu carro você está no automático mas se acontece alguma coisa você sai do automático e aquelas informações voltam para tua consciência uhum. então você começa a prestar atenção naquilo e deve. Certo. Eu imagino que há um, existem técnicas. Porque assim, isso é, é, é bom? Cara, é bom porque imagina o seguinte: o nosso cérebro ele gasta muita energia. É o segundo sistema que mais gasta energia, só pede para o sistema digestivo. A gente gasta 20% dos metabólitos e 15% do oxigênio. E tem 2% do tamanho do, do corpo. Um negócio tem 1,8 kg, 1,6 kg. Tá. Certo? Cara, é, caro. Então é muito, muito, muito caro. caro. Essa região, que é o córtex pré-frontal, ela é muito mais cara ainda. Tá. Porque é, que é a região ca... que a gente está pensando. Isso, porque ela é, ela é neocortical, ela tem muitas camadas de neurônios. Tá. Ali, certo? Então, é, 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 exige muito energia. Então, se você automatizar as coisas, você pode usar menos o córtex pré-frontal. Então tá. imagina, lembra quando você começou a aprender a dirigir? Uhum. Você tinha que Foco, de... total. Foco total. Isso. Foco total. Agora você já eu dirige... Não, eu, não, eu não conseguia mudar a música. Agora, isso. Foco agora total. você já dirige trocando a música, falando no celular, é. com o pé na direção. É. é. Tá. É, é, é Mas... importante para a gente conseguir... Pensa assim, ó. Essa região que, que forma os hábitos e os vícios, ela é mais lá pro meio, mais ou menos como se fosse entre as suas duas orelhas, bem no meio das suas duas orelhas, no meio do cérebro, tá. essa região dos vícios e dos hábitos. Quando você vai adquirindo uma habilidade, o seu córtex pré-frontal precisa jogar o seu foco atencional para aquilo, mas com o tempo você vai automatizando para liberar Isso. o seu córtex pré-frontal para fazer outras coisas. Tá ligado? Você então, vai... você ia... Imagina se você tivesse que pensar toda vez, mesmo jeito sempre para dirigir, cara. Cancelo, dirigir. É. Você vai migrando isso para essa região que ele falou, que a gente chama de núcleos basais. São três núcleos principais: putame, caudado e globo pálido. Né? E abaixo tem esses núcleos que ele falou, daí tem uns outros núcleozinhos. E no meio de tudo, a punheta. É. A, punheta a punheta vai entrar ali exatamente nessa região. Mas o que, que acontece, velho? Geralmente, a gente tem um circuito que envolve o córtex pré-frontal, órbito frontal, que é uma parte dele, que, de certa forma, ela avalia o contexto, o gasto energético e quanto que eu vou ganhar por aquilo, certo? E ela depende de dopamina também. Essa área, especialmente, ela tem uma habilidade muito bacana. É. Ela freia o nosso comportamento. É um núcleo que está ligado a inibir os nossos comportamentos. A gente chama de comportamento inibitório, né? Então, ela analisa uma coisa, ela vê que não vai dar muito certo, se o custo é muito alto, ela puxa o freio daquilo essa hiperexcitação nos no, no, nos gânglios basais uhum. ela vai di, diminuindo a atividade inibitória do córtex pré-frontal é tipo então um cabo o cara de o cara que começa a ficar isso. mais forte aqui ó. o cara sabe que não que tá ruim não quer bater punheta mas não consegue não consegue parar <laughs> pensa assim ó Igor tá, vamos entendi. um pouquinho Igor, mais longe Igor, é, é, você tá rindo isso é, cara isso, cara, é, isso é, é foda velho é, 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 é sério velho o meu é sério o cara é. não consegue trabalhar irmão que isso, é cara? É sério, velho? Eu tô falando sério, cara. É uma epidemia. Os, os psicólogos que estão assistindo aqui me dizem se eu tô mentindo. Mas aí, é uma mas epidemia isso daí, clínica, velho Isso é. é isso é, é. causado pelo cara que começou a ver uma putaria de sacanagem, não sei o quê. O é. que que causa isso? Pensa, é o pensa excesso? Assim, pensa assim, ó. Perdão, Fábio, deixa eu só concluir um por pouquinho a sua. Desculpa, por Só gente. pra galera entender. O Fábio explicou que você tem um cabo de guerra entre o seu córtex pré-frontal que inibe o comportamento. Uhum e as regiões mais lá do meio do cérebro que fazem você querer aquele comportamento uhum. recompensador, uhum. ok? É, mesma coisa que acontece com substância, etc. Tá. Nessa regiãozinha aqui que aumenta a busca por comportamento recompensador, existe alguns receptores e neurotransmissores que são substâncias químicas que fazem isso acontecer. Tá. O Principal deles tem outros: acetilcolina, noradrenalina, é, até mesmo endocannabinoides, mas o principal dele é a dopamina. Tá. neurotransmissor que atua ali. A dopamina ela tem vários receptores, como se ela fosse uma chave que entra em fechaduras. Tem os quatro tipos de fechadura. Uma em específico que está nessa região é o que a gente chama de receptor de dopamina D2. Conforme a dopamina vai ligando nessa região, hum. os receptores com o tempo. Isso foi um estudo publicado na PNAS, de uma autora chamada Nora Volko. Ela não viu com pornografia, ela viu com usuários de metanfetamina. É, é, essa dopamina liberada ali com, com, começa a internalizar os receptores. Então, o receptor está na membrana e eles começam a vir para dentro da célula, criando, deixando menos receptor ali, fazendo com que exista uma necessidade de mais liberação de dopamina para alcançar o mesmo barato. Entendi. Isso é um dos mecanismos da dependência. Entendi. Mas olha que interessante, cara, e explicando o que, que o Fábio mostrou: essa diminuição de receptores ali devido ao, ao, ao grande vômito de dopamina ali em cima parece existe uma associação a gente não sabe se é causal, mas quanto menos receptor você tem, menos o seu córtex pré-frontal tá funcionando direito. Em outras palavras, menos poder o córtex pré-frontal tem de frear o comportamento. E isso cria um ciclo vicioso, porque você tem mais menos receptor, você precisa de mais substância que diminui o receptor, e eu não tenho menos diminui... cada vez menos freio. Cada vez menos freio. E aí o cara não só precisa mais de droga, como ele tem menos poder de frear o uso. Caraca, então basicamente, se eu tô entendendo, é Existe, existem pessoas que são tão dependentes de pornografia quanto existem pessoas que são dependentes de maconha, por exemplo, drogas. Qualquer maconha, cocaína, exatamente. Dá para considerar a pornografia uma droga do ponto de vista que vocês estão Dá para considerar o uso de cocaína um hábito. Tá. Isso. Tá. É que pensa assim, Igor. Vício não vício, vício não vício, grandes discussões, por exemplo, açúcar vicia, comida vicia, Sei o que vicia, isso vicia. Dentro das, do estudo de circuito, não existe esses nomes para nós, vício ou não. Uhum. A gente olha se aquele comportamento está tá sendo disfuncional ou não. Existem critérios para caracterizar vício. Uhum. Se tem tolerância, se a pessoa prefere aquilo em, em função de outras coisas. Se precisa aumentar o consumo para alcançar o mesmo barato. Existem alguns critérios. é, é uma Ninguém sabe... A comunidade científica não chegou em alguns acordos, por exemplo, se açúcar vicia ou não. Uhum. Mas o que a gente sabe no uso da pornografia é que os sistemas que estão envolvidos são os mesmos envolvidos com o uso de cocaína. E, e a pessoa tem prejuízo funcional uhum. grave, cara. Puta grave. Essa é do cara não conseguir trabalhar. Cara, eu mentira. já peguei pessoas que batem 10 punheta por dia. Véio. Não consegue trabalhar, não consegue e Tem se mais de 12 anos. <laughs> e tem mais de 12 anos. Tem 40. Que é, loucura. Cara, é. É. cara é, o cara não consegue trabalhar, não consegue se relacionar. Casamento vai pro saco. O, a, auto, a autoestima dele vai lá embaixo. O cara entra em depressão, o cara fica mal, que nem, que nem o uso de outra droga. Uhum. Que, que loucura. O humor começa a ser afetado. É, isso deve ter sido potencializado nos últimos tempos, que o acesso ficou absurdo de fácil, né? Perfeito. Que loucura. Antes era a revistinha da Von. Era aquilo que eu que te falei antes. Você ia na casa do teu primo pegar as revistas que ele tinha debaixo uhum. quando você era moleque, né? Tinha, uhum. aquela, foto, aquela foto carregava devagar, assim, era quatro horas até carregar a Não, foto na internet. Sou, eu sou da época das revistas mesmo, é né? revista que ficava colchão, toda grudada. Era, era cara, toda... Isso, é, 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 é uma. É uma parada, meu. Daí você tinha uma revista que durava dois, três anos. É. Ah, essa mina que eu conheço, né? É. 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 Você conhece <laughs> dois, três anos, você tinha até que você gostava, mano.